Suporte, bom dia, em que posso ajudar? É que eu não tô conseguindo acessar a internet. O senhor não está conseguindo hoje ou nunca conseguiu? Não tô conseguindo hoje. Só um minuto, senhor. Suporte aqui não está conseguindo acessar a internet hoje. O senhor usa modem externo ou interno? É, externo. Só um minuto, por favor. Peraí! Suporte a quem não está conseguindo acessar a internet hoje e usa modem externo. Eu não estou... Senhor, o seu modem fica do lado direito ou do lado esquerdo do computador? Não, fica em cima. Só um minutinho, por favor. Suporte a quem não está conseguindo acessar a internet hoje e usa modem externo em cima do computador. Pelo amor de Deus, moça! Eu já perdi meu dia de serviço! Por favor! Só um minuto. Não! Conseguindo acessar a internet hoje, usa modem externo em cima do computador e já está ficando desesperado. Boa tarde, em que posso ajudar? Escuta aqui, vocês estão pensando que eu sou palhaço? Só um minuto, senhor. Peraí! Suporte a quem não está conseguindo acessar a internet hoje, usa modem externo em cima do computador, está desesperado e se descontrola com facilidade. Boa noite, em que posso ajudar? Caraca, eu já falei mais de 1000 vezes que eu não estou conseguindo acessar a da internet, desta merda de provedor e com esta bosta de computador. Sinto muito, senhor. Nosso atendimento encerrou-se às 19 horas. Por favor, tente ligar amanhã um pouco mais cedo. Ah, quer saber? Vão pra que eu pariu! A Capivaras Online agradece e lhe deseja uma boa noite.